É o Eclesiastes, segundo Jesus, segundo o Evangelho, segundo a ordem de Melquisedeque. Hoje o capítulo 4. E então disse aquele que reunia o povo para ouvir a sabedoria, o evangelizador de boas novas de entendimento, o evangelizador de desilusões. É uma boa nova não andar iludido. E no seu convite que dizia: vem, aprenda comigo o que eu aprendi por experiência de dor angustiosa e de feitos e realizações. Vem, e disse: vi ainda todas as opressões que se fazem debaixo do sol. Opressões na terra. Opressões na terra, de homem contra homem. Hoje em dia, do homem contra o homem, do homem contra a natureza, do homem contra o planeta. Opressões na terra. E vi as lágrimas dos que foram oprimidos. Sim, vi as lágrimas dos que foram oprimidos. Sem que ninguém os consolasse, ninguém. Vi a violência na mão dos opressores, o poder. Sem que ninguém os consolasse da sua idiotice, no dia em que eles mesmos opressores foram visitados pela calamidade que volta como fruto daquele que semeia o que semeia. Pois aquilo que o homem semear, isso também o homem ceifará. Quem semeia opressão, colherá opressão e não terá consolação. Pelo que tenho por mais felizes os que já morreram. Por isto, pela opressão, pela loucura do exercício do poder e pela maldade das suas práticas de homens contra homens, e por causa do retorno que inevitavelmente vem sobre aqueles que oprimem, os que partiram em lágrimas oprimidas sem haver que os consolasse. Sim, por isso é que eu tenho por mais felizes os que já morreram, mais do que os que ainda vivem. Se a vida é só isto, morrer é alívio. Porém, mais que uns e outros, eu tenho por felizes, e tenho de fato particularmente por feliz aquele que ainda não nasceu e não viu as obras más e feias e estúpidas e perversas que são feitas no chão desse planeta. Então vi que todo o trabalho, todo, e toda a destreza, habilidade, capacidade, provém da inveja do homem contra o seu próximo, provém de competição. Somente alguns gênios nascem possuídos por aquilo em razão do que virão a trabalhar e ser conhecidos.
Mas a média universal dos seres humanos acontece assim. Tudo cresce por causa da inveja competitiva. E também isto é vaidade. É idiotice. É correr atrás do vento. O tolo, bobo, cruza os braços e fica comendo a própria carne, dizendo: ah, melhor é um punhado de descanso do que ambas as mãos cheias de trabalho, porque isso é correr atrás do vento. Mas ele é um tolo que cruza os braços e come a própria carne. Então considerei outra vaidade ainda, que debaixo do sol, nesse planeta de vanidades. E o que eu considerei é isto: um homem sem ninguém não tem filho nem irmã, não tem sobrinho. Contudo, não cessa de trabalhar, e os seus olhos não se fartam de possuir mais riquezas. Mas ele não tem ninguém, e não tem filho, não tem irmã, não tem parentela, mas não se cansa de trabalhar e os seus olhos querem mais riquezas. E ele, que assim vive, nunca diz: para quem trabalho eu? Porque o trabalho precisa de um para quê e, sobretudo, precisa de para quem. Para quem trabalho eu, se nego a minha alma aos bens da vida? Para quem trabalho eu, se eu nego, nessa obsessão workaholic, todos os bens possíveis decorrentes do meu trabalho, se eu não faço outra coisa senão querer mais e mais e mais? Também isto é vaidade. E é um trabalho enfadonho e idiótico. Por isso é que neste mundo caído de cardos, abrolhos, espinhos e muita loucura e contradição, melhor é serem dois do que um. Porque sendo dois, eles têm melhor paga do seu trabalho, porque cada um trabalha para o outro. E o que dá satisfação à mesmice do trabalho é a alegria de saber para quem eu trabalho, com quem eu contribuo. É a troca dos amores. Por isso é melhor serem dois do que um, porque eles têm muito melhor paga, satisfação, significado em relação ao seu trabalho. Porque também, além disso, se caírem, um levanta o outro. Ai, porém, do que estiver só, pois caindo, não haverá quem o levante. Também se dois dormirem juntos, bem juntinhos, eles se aquentarão. Mas um só tem que usar de recursos artificiais, do contrário, como se aquentará? Se alguém quiser prevalecer contra um deles, os dois se levantam e lhe resistirão. A união desses dois forma um terceiro termo, aumenta a força deles, eles se tornam como um cordão de três dobras que não se rebenta com facilidade. Por isso, eu repito, é melhor serem dois do que um. Duas pessoas, dois amigos, um relacionamento
de qualquer que seja a natureza, não é bom que se esteja só, é bom que se tenha amor, companheiro, companhia, presença, amizade. Melhor também é o jovem pobre. O jovem pobre e sábio do que um rei velho, um presidente da república, um senador velho e insensato, corrupto, e que não se deixa ensinar, que não se deixa admoestar. Preste atenção, melhor é ser um jovem pobre e sábio do que ser uma liderança política velha e louca que não se deixa admoestar. Ainda que saia do cárcere para reinar ou nasça pobre no reino deste, o jovem pobre e sábio é melhor do que a liderança política velha e insensata que não se deixa admoestar nem ensinar, que já não aprende mais. Vi todos os seres viventes que andam debaixo do sol com um jovem político, candidato a sucessor no trono, no poder. Sim, alguém que quer ficar no lugar daquele que seria o rei. E era sem conta todo o povo que ele dominava. Eu vi. Tampouco os que virão depois se hão de regozijar nele, porque já não terão nem lembrança de quem ele foi, e essa glória com a qual ele hoje se gloria é fugidia e desaparecerá. Daqui a uma, duas gerações, ninguém dele mais se lembrará. Na verdade, eu digo que também isto é vaidade, é idiotice, é correr atrás do vento. Essa foi a leitura inicial do capítulo 4 de Eclesiastes. Segundo Jesus, segundo o Evangelho, segundo a ordem de Melquisedeque.